Gente, nós já chegamos aqui no estúdio da TV Verde. Estou aqui com a Heleninha, maravilhosa. Todo mundo aí de casa já conhece a Heleninha, que eu sei muito bem. Ela é de outros carnavais já, ó. Antiga da TV Verde, maravilhosa. Heleninha, conta pra gente qual tá sendo o sentimento de estar aqui no carnaval novamente com a TV Verde, cobrindo esse evento maravilhoso. Oi, Lucas. Boa noite, TV Verde. Boa noite, carnaval. É, carnaval. E eu estou muito feliz por estar aqui. Já agradecendo a TV Verde, esse carinho que tem comigo. E me convidar, né, para compartilhar esse momento. Um grande momento para Guapimirim, para a população. É, já estamos aqui nos bastidores com a equipe TV Verde. Vocês vão ver o carnaval. É o retorno, né? Retornando com muito carinho para mandar essa transmissão para vocês. A gente pede que vocês fiquem ligadinhos e nos ajudem também a fazer todo esse processo, né? A gente está aqui testando o som, testando câmera, testando o microfone, testando o Lucas. É, principalmente. E daqui a pouquinho a gente vai para a rua. Hoje a gente vai receber alguns convidados aqui, né, Lucas? Para a gente fazer umas entrevistas, saber como é que foi todo esse preparo do carnaval. Venham para Guapimirim, gente, o melhor carnaval da Baixada Fluminense. É isso. Concordo plenamente. Então você aí de casa que tá assistindo a gente, já compartilha muito pra todo mundo. Vambora. TV Verde aí, ó, na sua casa, pra todo mundo assistir o carnaval maravilhoso com a gente aqui na cobertura. Galera, então fiquem ligadinhos nas nossas redes sociais, que são quais, Heleninha? Fala aí pro povo. Instagram, Facebook. E a gente precisa que vocês estejam lá, ó, nos acompanhando, porque lá a gente vai passar toda a programação do carnaval. E além da programação, também tudo o que vai acontecer na praça, por aí, os palcos espalhados aí por Guapimirim. E vocês acompanhem que lá tem toda a programação do nosso carnaval, Carnaval 2024, aqui o melhor carnaval da Baixada Fluminense. E eu aproveito para mostrar para vocês como está o nosso estúdio, onde a gente vai receber todas as pessoas que podem comentar um pouquinho, que vão poder comentar um pouquinho sobre o nosso carnaval, como que está a curtição lá fora. Então mostra pra gente um pouquinho como é que está a Gabriel aqui nos nossos estúdios, aqui na sala da TV Verde, que foi montado com muito carinho para receber vocês. Vocês que estão em casa nos assistindo, melhor ainda. Peguem aquela pipoquinha, sentem no sofá e nos aguarde que lá vem TV Verde.